Aqui é o Nero, tudo bem? Você mais um vídeo. E bom, galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal mais um vídeo de Ark. A Era do Gelo. Finalmente essa série voltou, né? Porque aquela série tá muito difícil de gravar um episódio, velho. Muito difícil. Bom, eu vim pra cá pro gelo, vocês podem ver, ó. Ó, gelo. Gelo. Ó, tem até umas gentavas ali. Bom, eu tô aqui com meu trikezão. Eu já peguei várias coisas aqui, ó. Já fiz minha cama, a caixa, minha lareira. Eu tô dentro da caverna mais difícil do jogo, porque aqui é mais seguro. Incrivelmente, aqui é mais seguro. E, bom, nesse episódio vamos fazer as coisas do level 20, no caso é. Deixa eu ver aqui. O que é mesmo? O que é mesmo? É a forja, a Arminando Forja, picareta e machado. De ferro, ok? Let's go. Então vamos. Bom, primeiramente eu preciso de. Eu vou precisar pegar bastante pedra e bastante madeira. Vamos lá, eu preciso pegar madeira. E eu vou aqui no meu trike, né, mano? Que aí não tem nenhum problema. Tá, deixa eu equipar aqui minha tocha. Pra eu não morrer de frio. Ó, já tá melhor. Tá, primeiramente eu preciso pegar bastante madeira aqui, ó. Olha, assim que eu pego madeira aqui no. Tá ligado, mano? Aqui é a pro player, tá ligado? Já matei vários desses mamutes, velho. Dá muito XP, velho. Por isso que eu tô no nível 25. Nem me lembro qual o último nível que eu tava, mas era uns níveis a menos. Ô, caramba. Então. Bom, eu vou pegar os recursos aqui, mano. Aí quando eu tiver com bastante coisa, bastante mesmo. Eu volto pra falar com vocês. Bom, galera, eu peguei bastante coisa aqui, ó. Eu tô aqui no track, mano. Tá travando muito o meu jogo, mano. Deve ser porque. Não sei, velho. Não sei porque tem muita coisa no meu celular, não sei, velho. Bom, eu vou entrar aqui pra eu começar a fazer nossos equipamentos, não é verdade? É verdade. Beleza, entrar aqui. Ok. Tá, agora. Eu vou fazer a primeira forja. Forja eu acho que é mais fácil de fazer, né? Vamos lá, pegar essas pedras. Pegar isso. Isso. Bom, galera, já tô aqui com a forja. Vamos lá. Pegar aqui a forja. Vou colocar onde? Vou colocar aqui, mano. E aqui. Ficar fazendo meus ferros. Tem um pouco, acho que só precisa de 10 ferros. Brutos, vamos lá. Aqui e aqui. Deixa aí fervendo por enquanto. Deixa eu ver se eu tenho mais aqui. Acho que eu tenho, não é possível. Nossa, velho. Nossa, eu tenho muito pouco ferro. Beleza. Bom, agora eu vou ir atrás de ferro, né, mano? Vou colocar aqui nessa estrutura aqui. Vai ser bem pequena a nossa moradia aqui, mas tudo bem. Bem compacto. Vamos dizer assim. Bem precária vai ser a nossa casa. Aqui. Dá pro trike isso aí? Dá. Boa. Agora sim, moleque. Nossa. Agora o negócio tá ficando frenético. Aqui, aqui. Beleza. Já dá pra fazer a picareta. Vamos ver se já tá pra fazer o machado com o ferro que tem aqui. Acho que já dá, mano.
Nossa! Esse daqui eu dropou, eu acho que chifre de rinoceronte. Aqui, ó, cadê? Beleza. Pelo menos o arco é bom. O arco pelo menos é bom. Será que a gente consegue tirar um X1 com aquele cara ali, mano? Mamute. Acho que dá, né, mano? Vou tentar tirar um X1zinho, vem. Vem. Então vem, então. Toma. Já errei. 800. Ah, easy. 600. 300. 100. E a última. Aê. Aí sim, já consegui ganhar um XPzinho aqui com esse mamute, velho. Que é só raid quali. Eu acho que é isso, galera. E bom, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like. Valeu, falou e fui.